Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Martinez e chegamos ao final de mais uma série de vídeos aí da Pauper League, onde agora vamos jogar o round final de Brute Squad. O nosso recorde atual é 3-1, a gente já salvou a liga, fez o padrão Martinez, o 3-2 aqui, hein? Será que a gente vai conseguir angariar aquele 4-1 maroto? Será? Será que vai vir? Vem, como vem? Vamos lá. Não se esqueçam de curtir, comentar e compartilhar o nosso canal aí para ajudar a marca a crescer, beleza? E se você cogitar ajudar o canal, tem o link na descrição desse vídeo aqui com o nosso padrinho. Sem mais chorumelos, bora para a partida! Encontramos a nossa partida, estamos aí contra o The Armadillo. Véi, se for Boggles. Véi, vocês não têm noção da minha cara de indignação se esse negócio for Boggles aqui. E não é possível, velho. O Brute Squad, como vocês viram aí, ele não tá apresentando um resultado tão ruim, não. Mas, velho, ele não é um deck pra ganhar de Boggles, Heroico, Walls. Então, aqui, quem a gente começa? Começar com o Recruta. Aí eu vou tentar bater 3 no próximo turno. Consegue agredir. Agredi-lo bem. Devolve um arco. Ah, tá. Quem será que o cara. Verde? É, devolve um arco pra verde. Perdeu medo. Anglif. Pensa. Eu faço o Glint Hawk e o Gengi Bruto. É melhor, vou matar o cara o mais rápido possível. Hein? O Lend. E vamos fazer o Gengi Bruto e bater 4. Aí a gente começa a colocar uma pressão boa em cima do cara aí. A pressão do tipo, mano, faz alguma coisa, hein? BG. Boa, boa, Brio aí, boa, Brio. Cashdown. Olha aí o BG control, como é que vem? Mana. Husk. E aqui eu sempre opto por fazer o. Ó, cadê o humano pra fazer o Offermind? Cadê o humano? Cadê o humano? Foi embora. Fazer o. E vamos agredi-lo. Tentar agredir o mais rápido possível. E aí, qualquer coisa, se o bicho tiver muito na Danger Zone, no late game a gente tenta finalizar ele com as Galvanic, que eu acho, tô suspeitando que foi uma adição excelente ao deck. Eu acho que as Galvanic estão fazendo um papel muito, muito importante e muito bom no deck. Coloquem nos comentários aí se vocês, o que vocês estão achando. O Martinez está viajando, se as Galvani que não fizeram diferença. Fazer o Cashdown, Mongrel. Como é que é esse? É massa isso, né? Essa impressão que você fica. Já faz uma carta, faz outra, fica, velho. Como é que é esse? BG Delve, será? Vamos virar quem? Comprar duas cartas. Boa. Ok. Eu vou tentar, velho. Eu vou começar aqui. Ih, será que eu tiro uma carta da mão do cara? Ou não? Botei um, dois, três, quatro. Mais um 5. Não, é melhor. Porque. Eu pensei. Não, vai, vai, vamos dar mais dano. Eu consigo. Eu tenho dois bichos imbloqueáveis, né? Aí ele tá 8, ou seja, entre aspas, ele tá morto em dois turnos. Claro que ele não vai deixar, né?
Primeiro vamos gerar um humano aqui. Azul, on e top. Vamos fazer o off on grid. Vamos fazer freezer. Vamos bater com. Se eu bater com o gengibre bruto, ele vai bloquear, né? Eu tô pensando que qualquer um ponto de dano conta, né? Não vamos bater não, vamos bater só o planinho. E vamos poupar de lá. Meio arriscada essa minha play. Aí, não tinha. Agora eu tenho 5 de dano voando. Madness, Grave Scrabbler, beleza. BG Madness. Certo, o Grave Scrabbler sem agregar valor é tranquilo. Se quiser devolver o recruto pra minha mão, não vou achar ruim não. Eita! Uai! Véi, mega jogada, hein? Devolver o bicho do cara pra mão dele, hein? Vocês não tinham pensado nisso, ô tia. Não, mas eu acho que... Eu não sei se ele fez de zoeiro ou não. Tá. Eu não vi o deck do cara, velho. Tá, eu vou sidear como se fosse bicho. Então vamos sidear os dois Jorn e o Crack Clan. Eu vou tirar um Galvanic pra ficar com 5 remoções pontuais. Tendo 2 Jorn pra tirar os Gurmag, que ele deve ter, não é possível. O cara usa Mestiço, Grave Scrabbler. Sei lá, acho que sim. Eu vou tirar um Off Your Mind, um Dente, e aí vamos tirar o temos totalmente aleatório, o Martinez nem sabe o que ele tá fazendo. Martinez, como diz o ditado, tá mais perdido que segue em tiroteio. Tô na dúvida se eu ponho a Fada Macabra, mas não, eu quero conhecer um pouco o deck do cara. Vamos ver se dá tempo de conhecer. E assim, eu vi o Grave Scrabbler, mas eu não sei o que ele faz com esse Grave Scrabbler. Aquela mão pra tomar um Destroy Artefato e perder o jogo. É um Tortex então, né? E eu que viajei na maionese e saí de errado então. É, mano, viajei na maionese, saí de errado, era o Cortex. Ainda, véi, que eu fiz? Eu fico me perguntando às vezes, sabia? O que eu tô fazendo da minha vida aqui? Gravando vídeo pro YouTube. Se for pra jogar mal assim, eu jogo com a câmera desligada, moço. Uai, entendi essa. Entendi essa minha play, não. Meu Deus do céu, Martinez. Bom, agora merece perder mesmo. Gente do céu, o que eu tô fazendo? Fangleaf. É muito longo. É aquela mão onde vem poucos artefatinhos. Será que é um Tortex? Não, pode ser só um BG Control mesmo. Passa. Pelo menos agora tem Metalcraft, né? Se for um BGzinho control, mais ou menos, eu acho que o side aí que tá legal. O side tá legal. Agora, se for um Tortex, ele meteu o combo do Spore Frog aí. É Tortex, pô, é Tortex. Ele pegou? Tá. Colocou Shinkweed, Mongrel e Panta. Então,
É, ele pegou o Grave Scrabbler. Beleza. Errado. Não, ele tá com o Rato da Cripta na mão, né? Ou ele pegou o Rato da Cripta? O Rato da Cripta é Malco. Dois, vamos fazer. Vamos usar uma flor. Vamos usar um Sun Chaser. Uma. Duas. Pensar. Vou fazer outro Sun Chaser, que ele não consegue fazer o rato para três agora. E aí eu garanto, entre aspas, 6 de dano aí, eu acredito. Vamos lá, Deck, vamos lá. Creed, foi o que ele fez, ele deu o Dread, beleza, tá de boa. Tudo dentro dos conformes. É um Tortex. 7 de mega errado, de. Vamos fazer. Vamos segurar um control aqui. Vamos fazer. Vermelho aqui. Certo? E aí sim. Dá dois garantir. Mano, vamos fazer um glyph. E vamos bater. O problema é o rato. Mas ou ele vai comprar o rato, ou ele vai tentar comprar uma mana preta e não vai fazer o stink. O id, ou ele faz o stink de novo. Husky. Aí ele consegue fazer as duas coisas agora, ó. Buscou o land e deu o Dread 5. Quer ver, ó? Foi, buscou o land e deu o Dread 5. Olha como vem. Se mete com o cara. P1, vamos levar, claro. Outro Clark Kong que não vai fazer nada nesse jogo. Nada. Dá, sai de errado. Certo. É. E eu vou equipar aqui. Porque. Se eu não equipar, ele bloqueia aqui e mata o meu bicho. E vamos dar 6 de dano nele. Isso, tá de pai a 8. Meu bicho morre, infelizmente. Fazer o quê? Agora ele consegue fazer um rato pra 3. E aí ele vai a 5 de vida. Não, ele insistiu no Stinkweed. E o mano? Certo. Beleza. É Torbunjinganga. Vamos ver, velho. Vamos tentar comprar alguma coisa boa. Bora. Olha. O chama bruto. Bruto. Vamos bater. Enquanto eu travar, entre aspas, o draw dele, tá de boa. Enquanto isso, ele vai levando dano. O cast down, mano. Pô, esse cast down aí foi paia. É, mano.
Sendo que ele não tá comprando carta, ele já tava com esse cashdown aí. Beleza. Agora a única carta que ele tem na mão é o Rato da Cripta. Ah, vamos ver o que ele vai fazer agora. A única carta que ele tem na mão é o Rato da Cripta, eu acredito. Se eu tiver marcado certo, né? E aí, vai dar o Dread? Não, fez o Bronze Scale, ó. Ó, oh, já veio o Ongnow of the Bone aqui, ó. Esse jogo aqui já era, mano. Esse jogo já era. Já era porque ele tem um Ongnow aqui, ele vai ganhar 10 de vida, o side é errado, então... Já era. Tá, beleza. Então, realmente, as fadas macabras são boas e você é ruim. Certo, então eu vou ter que ter isso aqui também, pra poder contornar ali o late game, né? Aquele late game maroto do cara. Certo, então vou tirar um Genji Bruto e vamos tirar o que mais? Cara, vou tirar uma carta colorida, vou tirar um Ardente Recruit. Mas interessante essa build aí de Tortex com Cashdown. É bacana, bacana, interessante. Cara, sabe aquela mão que tá, mas não tá boa? E assim, eu não consigo ativar o Survivor's Encampment. Vamos ligar, velho. Eu acredito que eu tenho que ganhar na mão boa. Na Ornitóptero, né? Brown e Totter. Vai tomar um Fume Spider. Não é uma jogada comum, o Tex conseguir fazer no 1, não, mas... Dead Weight. É, mano. Não deu. Não foi dessa vez. Sei não, a outra mão... Eu não conseguia fazer nenhuma mágica da minha mão, né? Manda o Tortex aqui na mão, mano. E vamos bater um. Tortex vem na mão, tá? Já desanima. E com esse startzão veloz meu aqui, mano. Ó, comprei uma carta que eu não posso usar também. Sei não, talvez era melhor ter equipado com aquela outra mão. Sabia? Assim, não sei, a gente nunca sabe, né? Não tem como adivinhar. Eu podia equipar com aquela mão e, sei lá, comprar... Qual cartas que eu não conseguiria usar? Não sei. Também um deck do não quero que tá do deck falando hoje não. Perder pro Tortex, quem diria, quem diria. Interessante isso, a gente fez uma liga, né, inclusive, sei lá, a galera tá falando um pouco, ah, o meta não tá zoado e tal. Eu fiz uma liga aqui, joguei 5 partidas, não peguei nenhum deck tier, nenhum. Tier assim, né, nenhum deck top, vamos assim dizer, né. Eu peguei peguei 2 heróicos, 2 barreiras e agora o Tortex, velho. Quem joga de Tortex? Isso. Mas outro grande, velho. Isso me incomoda muito, essa grande quantidade de lentes que você compra, velho. E
Então, mesma coisa. Não, vamos lá. Vamos passar. Vamos ver de qual é. E agora eu vou ter que tentar encher esse board aqui para fazer um desse aqui gigante. É, vamos levar três aí. Boa, tô colocando. Já tem três na mão aqui. Então. Interessante. Não, outro Wendy, velho. Wendy não, mano. Com essa mão aqui, velho, comprando 6 lands. O deck tem 13, eu já comprei metade dos lands em poucas cartas aqui. Aí não ganha, velho. Mestiço, ele vai partir pro plano agressivo. Beleza. Ah, tá de boa. De boa, de boa não tá não. Tem que comprar mana, né? Ou um carro. Bateu um. Vamos devolver o Fey Husk. Vamos o Fey Husk. E vamos passar, né? Vai acontecer. Pensar aqui. Ai, ai, véi. Ele vai ter, quer ver? Quer ver que é o Mark Pace embananando todo. Agora vai ter um bicho. Não é um bicho não, é o bicho. O bicho. Jogou em volta da fada macabra o cara. Vamos lá, vou tentar. Tem que fazer só 18 bichos, pô. O que, que é 18 bichos? O que é fazer 18 bichos? O bicho tá de boa, pô. Vamos ver aqui. E... vamos bater. Cara, a real é que eu perdi já. Analisando o panorama do game aqui, eu acho que não tem como virar. Porque ele já tem o combo das coisas que ele precisa. Aí ele vai dar dread 2, achar mais cartas, ganhar 2 de vida. E ele tem um bicho na mão. Na pior das hipóteses, o cara consegue pagar tipo 2 manas, ganha 2 de vida. E tudo que eu matar ele vai conseguir voltar pra mão com o Grave Scrabbler. Então, sei não, hein. Ele tem 17. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove.
Beleza. Vamos fazer você. Isso aí. Mas tem como não, a recursividade tá muito boa pro lado dele. Você é porque eu não quero matar esses Grave Scrabbler, porque aí ele começa a voltar dois por carta. Então a ideia é não matar esses Grave Scrabbler. Ele tem dois bichos na mão. Ele consegue voltar duas cartas. Ele tem um Brown Scale. Cara, eu não consigo ver saída para esse jogo. Real mesmo. É que vim que nem veio a mão do game 1. Aquela mão dava pra ter ida. Tá ganhando. Preto, branco e incolor. Eu tô apostando em draw, em comprar muita carta aqui, tá? Várias e várias cartas. Eu vou vender. Pra ele tentar achar mais land, pra fazer mais habilidades e encher o grave dele. Esse é um deck que a melhor carta mesmo é o... É a Relíquia e não a Fada Macabra. Inclusive, poderia até ser usada nesse deck, porque tem uma certa sinergia. Mas eu acho que o cara do Pauper Ganda escolheu a Relíquia... Olhou a Fada Macabra porque ela é mais versátil contra os decks do meta. O que isso aqui não é um deck que aparece no meta, não. Então, acontece, gente. E aí que vão falar horrores. Ok. Tem como não. O Vortex tá combado, gente. Infelizmente não tenho como virar esse jogo não, gente. É, foi isso aí, ó. 3-2, ó. 3-2 não é ruim não. Era um resultado que eu esperava até com o deck. Beleza? Esse foi o vídeo, gente. Vamos fazer uma análise final do deck aí, ver o que que eu mudaria e fazer umas considerações sobre os jogos dessa liga. Bora lá. Voltamos para aquela análise final do Martinez aqui sobre o deck, onde eu vou fazer algumas preponderações da liga, tá? E analisar um pouco a minha deck list, o main, o side, o que eu acho que poderia melhorar ou o que tá bom, para a gente fazer aquela análisezinha que eu acho bem importante, beleza? Certo. Primeiramente, o main deck. Eu vou falar para vocês que eu gostei e muito do resultado da Galvanic Blast. Eu acho que ela cumpriu o seu papel aqui, né? É, eu acho que ela cumpriu o seu papel. Ela funcionou como eu achei que ela funcionaria durante as partidas. Quando eu precisei dar o burn na cara e ela tava na minha mão, eu dei o burn na cara. Quando eu precisei que ela fosse mágica instantânea, ela tava lá. E ela também
das vezes que eu queria matar um bicho grande, aí ela não matou, que era o que eu sabia que ia acontecer também, e aconteceu, né? Contra o heróico ali, às vezes o bicho fez um Megazord muito grande e eu não tinha 4 de ordem pra remover um bicho muito grande. Então, como eu tinha só a Galvânica, ou eu removia bichos menores, ou eu simplesmente não removia o bicho grande, né? E aí, pra suplantar isso, eu tinha os 2 de ordem no side, que funcionaram bem também. Eu acho que cumpriu o seu papel aqui, tá? No mainboard, eu achei esse mainboard muito, muito bom mesmo. E aí uma dica que eu dou para vocês é o seguinte, eu vi algumas listas novas aí, ó, já cogitando usar o Seeker of the Way nesse deck. O que tem uma certa lógica, né? Se você usar o Seeker of the Way no deck, quando você faz o Spring Leaf, você consegue trigar o Seeker, você triga o Seeker com o Dente, triga o Seeker com Off Your Mind, com Togekiss, com Flare Husk, com Ornitóptero, com várias... Ornitóptero não triga não, mentira. Martinez tá mentindo aqui. Então você tem várias mágicas que trigam o Seeker, né? Só que o Seeker, ele é humano. Então ele tem que entrar no lugar de um humano do deck. Então eu colocaria ele ou no lugar do Aureox Sunchaser. E aí entra até onde vale a pena trocar o Fly pelo Lifelink. Eu acredito que não vale muito a pena no meta atual, tá? Se você, o meta mudar aí, ó, sei lá, vai que o Stomp sobe, Burn sobe, talvez aí essa troca seja válida, mesmo porque é um deck que não tá muito lá bem preparado contra o Burn e o Stomp, não. Porque os bichos são fracos, são menores do que o bicho do Burn, são menores que os bichos do Stomp, e o deck não é tão rápido para segurar um Burn. Por isso nós temos no nosso side aí, ó, os Prismatic Strands, para poder prevenir o dano aí, que funcionou muito bem contra heróico, inclusive, que era uma das ideias, né, usar contra agro, e o Harsh Sustains, que aí não funciona contra heróico, mas funcionaria contra burn. No mainboard eu não tenho o que reclamar do deck. No side aqui, apesar da nossa liga ter sido muito atípica, porque no momento atual que a gente está vivendo aí, eu peguei uma liga onde eu peguei 2 wall combo, 2 heróico e 1 Tortex. Nenhum dos decks eu esperava pegar. O wall combo talvez ali. Heróico não é um deck que aparece muito nas ligas. O wall combo é o deck que aparece de forma mediana nas ligas. E o Tortex não é um deck que eu esperaria enfrentar nunca na liga. Então, contra o Tortex foi uma coisa que eu senti diferença, que é a troca da Fada Macabra pela Relíquia. E aí sim, mas não é só nessa partida não. Aí fazendo uma análise de como eu coloquei e montei meu side aqui, eu acho que seria melhor o seguinte. Se você for usar 4 Hate Grave, eu aconselho usar 4 Fada Macabra. Se você for usar só 2 Hate Grave, eu acredito que a Relíquia seja melhor. Por quê, Martinez? Porque a Relíquia, ela resolve o problema. A Fada Macabra é um paliativo ali. Então, se vem muito na mão, na hora de ganhar ali rapidão, tipo, bem atritada a partida, você tá prestes a ganhar, o cara vai tentar virar o jogo, você dá a Fada Macabra e na volta mata ele. E isso acontece quando você tem 4 cópias da mesma carta. Quando você tem 2 cópias da mesma carta, eu pelo menos acredito que tem que ser uma carta que quando vir, ela causa um impacto muito grande na partida. Então eu acho que a troca das Fadas Macabras por Relíquia, eu acho que seria o ideal. Relíquia de Progênitos, eu acho que essa aqui, ó, já seria uma troca que eu faria. Relíquia é drop 1, tá dentro do drop do deck. O deck não pode ter nada muito caro não, tá? A carta mais cara do deck é Prismatic Strands e Harsh Sustains, que também não são cartas que você quer fazer no turno 3. São cartas que você quer fazer no turno 15 milhões aí. Então no turno 15 milhões, você vai ter mana suficiente para isso. Fora isso, o deck tem que ser todo custo 1. No geral, eu achei a shell do deck muito boa. Me surpreendeu, eu vou ser honesto com vocês aqui. Me surpreendeu e muito o resultado que o deck apresentou. Fizemos aquele 3-2, meio ali, mas eu senti que eu fiz um 3-2 com cara de 4-1 ou até de 5-0. Talvez se eu tivesse jogado melhor, tivesse comprado um pouquinho melhor ali contra o heróico, a gente tinha ganho. E contra o Tortex, se eu tivesse sideado certo no G2, se eu tivesse tido um pouco mais de agressividade no Mulligan, no G3, talvez a gente tivesse conseguido virar. Porque para ganhar do Tortex tem que ganhar rápido. E a mão do G3 ele não era uma mão nada rápida.
e eu decidi optar por ela, enfim. Então, assim, eu acho que é um deck que tem potencial para fazer 5-0, ele ganha de alguns decks do meta, as Galvanic que eu acho que suprem um pouco os defeitos dele, que eu acho que é tipo, ah, e Tron? Mano, dependendo da match de Tron, se você vir rápido o suficiente, você deixa o cara na Danger Zone e depois dá os Galvanics no momento certo. E pós-side você tem um Rash Sustance. Contra Fadas e Scred, você tem uma shell muito boa, você faz muitas mágicas no early game, o que é difícil o Scred conseguir parar, o UB conseguir parar. Então eu acho muito, muito bom o deck mesmo. Tá, aconselho, agora eu aconselho a montar. Montem, joguem aí os campeonatos alternativos e tal. Se não quiser a minha lista, peguem a lista do Pauper Ganda, que usa os Journey e tal. Mas é um deck bacana, é sinérgico e é divertido. E tem uma boa taxa de win rate, na minha opinião. Mas você tem que conhecer um pouco o deck, beleza? Galera, esse foi o vídeo dessa semana, tá? Essa foi a liga, né, dessa semana. Espero que tenham gostado. Deixem um comentário aí. Sobre decks que vocês gostariam de ver nas ligas, para eu poder ver o que a opinião de vocês está dizendo aí, o que, que vocês estão dizendo, para eu escolher um deckzinho para a próxima semana, beleza? Falou!